uniforme. Onde está meu uniforme? Pra que uniforme? Mãe, eu tô atrasada pra minha aula de matemática. Primeiro tempo do mal e a mal. Tá, hoje é domingo. Ai, meu Deus do céu, eu pirei isso aqui. Ai, eu tô vivendo a melhor parte do meu sonho. Vem cá, filha. Senta aqui perto da mamãe, vem cá. Vem. Que houve? Você cuidou também, é? Não, carinhosa. Para de exagero. Senta aqui, por favor. Vem. Eu sempre fui o menino, o garoto, o Paulo, aos berros. Não, exagero. Vai, senta. O que é, mãe? Diz logo. Eu quero voltar lá pro meu sonho musical. Sonho musical? É, mãe. Eu gosto de cantar e eu quero ser cantora e cantar pelo mundo todo. Sério? Eu não sabia que você gostava de cantar. Eu acho que você não sabe nada de mim, além do meu nome, mãe. Você nunca me deu importância. Eu acho que pra você eu não passo de um protocolo. De uma mulher bem-sucedida, independente, mãe solteira. A dona do mundo. Nossa, filha, você tá tão madura. Me perdoa. É que é tão difícil enfrentar esse mundo sozinha. Eu acabei ficando meio dura, sabe? Meio, mãe. Você tem mais contato com seu laptop do que comigo. Ele recebe mais abraços do que eu, porque nele você vive grudada. Perdoa, filha. Eu te amo, Paula. Mas você tá bem? Você não tá normal? Ah, não exagera, vai. Eu queria conversar com você. Sabia. Tinha que ter um motivo pra ter mudado desse jeito. O que é dessa vez? Vai me mandar pra um colégio interno agora? Oh, filha, é sério, o assunto é sério. Fala logo. Você tá me deixando nervosa. Fala logo, mãe. Calma, é porque eu também tô nervosa. É um assunto delicado pra mim também. Mãe, diz logo, pelo amor de Deus. É o seu pai. Que pai, mãe? Eu não tenho pai? Paula, todo mundo tem um pai. Eu não, mãe. Foi o que você me disse a minha vida toda. Eu sei, filha, mas eu preciso que você me escute. Não, mãe, eu não quero te ouvir. Paula. Não, eu não vou te ouvir. Vamos conversar. Mãe, eu não vou te ouvir. Filha, mãe. Vamos conversar. Eu não quero ouvir, mãe. Paula, volta aqui. Paula, volta aqui. Sai daqui, mãe. Sai do Paula, meu quarto. Você vai ter que me ouvir. Você vai ter que eu me ouvir. Eu não vou ouvir, mãe. Sai do meu quarto. Sai, filha, do meu quarto, você, mãe. Vai ter que me ouvir. Eu não sei se o que eu fiz tá certo ou tá errado, mas eu senti que tinha que ser dessa maneira. Eu não planejei engravidar de você, mas aconteceu. Ô, mãe, tá piorando então, né? Eu era uma produção independente, agora eu sou uma filha indesejada, olha isso, não, mãe. Não é isso que eu falei, presta atenção. Eu falei que eu não planejei, mas eu te amei desde o primeiro momento, meu amor. O seu pai quer te ver. De onde ele surgiu? Ô, mãe, é sério. Esse cara sabia que eu existia e não quis me ver, não, é isso? Não, não foi isso. Ele não sabia de você, mas agora ele sabe. De alguma maneira ele soube e ele quer te ver. E se eu não quiser ver ele? Não é bem assim, Paula. Ele tem direito. Mãe, eu também tinha o direito de ter um pai. Eu sei, mas a culpa não é dele. Ele não sabia. É, mãe. Não. A culpa não é dele. A culpa é sua. Perdão. Oi? Pode. Pode subir. Mãe, agora eu tô muito nervosa. Calma. Eu tô muito nervosa, mãe. E se eu não for com a cara dele? E se calma, eu não gostar dele? Como é que ele é, mãe? Eu tô nervosa, mãe. Mãe, mãe, mãe. E se ele não gostar de mim? Filha, calma. Calma. Vai dar tudo certo. É estranho pra mim também, mas... Mãe, mãe, mãe. Isso é surreal. Qual é o nome do meu pai? Eu não sei o nome do meu pai. Paula, olha pra mim. Marcelo é o nome dele, tá? Fica calma. Vai dar tudo certo. Mas... ele não é como a gente, filha. Então... tá? Ele é diferente como... Ele é de outra classe social, tá? Um pobre, você quer dizer, né? Mãe, isso não importa pra mim. Vai atender? Não, você abre. Eu vou ficar sentado, deixa eu ver. Marcelo? Pode entrar. Bom dia. Paula? Oi. Posso sentar? Pode, claro.
Por onde a gente começa? Eu sei lá. Você é tão estranho. Mãe! Quê? Quanto tempo, Patrícia? Pode me chamar de Paty. Eu posso falar com a minha filha sozinho? Pode. Pode deixar, mãe. Pode ir. Vai lá, mãe. Nossa, que estranho. É, eu pensei um milhão de coisas pra te dizer, agora eu também tô todo confuso. Eu queria que você soubesse que eu não sabia que você existia e a sua mãe nunca me contou. Por isso que eu nunca te procurei. É, eu sei que você não sabia. A minha mãe me disse, eu perguntei, na verdade. Na verdade, quando eu era pequena, até eu ter uns 7 anos, eu perguntava muito de você. Só que, como ela nunca respondeu, eu desisti de perguntar, né? Eu sabia que não ia adiantar. Eu imagino, porque eu soube que você existia há muito pouco tempo e eu fiquei alucinado querendo te achar, procurando em todos os lugares, não sabia como a sua mãe ia reagir, mas eu procurei muito, eu queria imaginar, ver como você era, procurei no Instagram da sua mãe, mas ela não tem foto sua lá, acho que é de trabalho, né? É, ela só usa pra trabalho. E eu também imaginei você, tipo, muito. É sério, mas eu preciso saber, você tem outros filhos? Não, eu nunca me casei. É, até eu nasci, né? É verdade. Eu não tenho nenhum filho. Na verdade, eu tenho. Eu tenho você. Posso te dar um abraço? Pode. Por que minha mãe nunca te contou de mim? Ela era de outra classe social, eu era só um motorista. Deve ser isso. Entendi. E vocês namoraram? Não, a gente nunca namorou. É coisa de adulto. Sei bem. Sabe? É, os romances aí. Mas você ainda é motorista? Não, não sou mais motorista, agora sou empresário. Mas não me importa o que você é, não. Só importa que você é meu pai. Você ainda é mais bonita do que eu imaginava. Você é linda. Você lembra muito a sua mãe. Você gostava dela? Eu era apaixonado por ela. Mas isso não importa. Isso é passado. O que importa agora somos nós dois. Não é? A gente pode tirar uma foto? Eu quero mostrar pra todo mundo que eu tenho um pai. Claro que pode. Vamos. Me manda depois, tá? Tá. E ela começa a se cantar.